Olá pessoal, tudo bem? Seguinte galera, hoje no vídeo vamos falar sobre padrões de tomada. O que acontece? Eu comprei uma secadora de roupas aqui e fiz a instalação, tudo ok, e falei, vou conectar aqui na minha tomada do apartamento, que é o padrão, já é novo, porém, ó, não entra. Percebi que o plug aqui, os pinos do plug são maiores, mais grossos do que a tomada que eu tenho. Aí a máquina de lavar, o plug normal também, um pouco mais fino, ele entra normalmente, como vocês podem ver. Então, percebi o seguinte, pessoal, ó, o plug da minha máquina de secar, ela é de 20 amperes. Não sei se vai dar pra ver ali, tô de ponta cabeça, mas acho que dá pra ver. Vou trazer mais perto aqui, ó, 20 amperes. O que acontece? Por ser de 20 amperes, os pinos são um pouco mais grossos do que o plug de 10 amperes que entra normalmente. Então, para não ter que botar um adaptador, ficar aquela bagunça, eu fui numa loja de materiais de construção, R$8, comprei uma tomadinha nova com um espelhinho que está ali na embalagem, que é um pouco maior, ela suporta 20 amperes lá dentro. Se vocês podem observar, vamos deixar da folga aqui que eu acho que vai dar para ver. Olha lá, 20 amperes. O que acontece? O buraquinho ali dos pinos é um pouco mais grosso. Aí sim eu vou conseguir encaixar normalmente o plug aqui da minha secadora. Então, se você receber um equipamento onde os pinos são um pouco mais grossos e não está conseguindo entrar no padrão, a melhor coisa que você tem é vai numa loja de materiais de construção, de material elétrico, e troca a tomada para não ter problema, não ficar colocando adaptador. Tá, joia? E fica a dica aí, se um dia você vai construir, já dá uma olhadinha, investe um pouco mais e já bota tudo tomada de 20 amperes. Que isso vai ter esse problema que eu estou tendo aqui agora, de chegar um equipamento com 20 amperes, eu vou ter que trocar a tomada, e para não colocar adaptador, eu vou trocar a tomada toda, e é isso aí. O padrão nosso aqui de é verdadeira piada, né? Podia ser tudo de 20 amperes aí, resolveria o problema, né? Mas enfim, né? Estamos no Brasil e a gente sempre acaba gastando mais por aqui. Então vamos lá, pessoal. Vou trocar a tomada aí, vou fazer um outro vídeo comentando, quem quiser. O link está no final do vídeo aí para você ver se tem dúvidas a respeito de como trocar uma tomada. Valeu? Abração, pessoal, e até a próxima. Tchau, tchau.